A gincana do Colégio Mater Dei arrecadou 9 toneladas de alimentos durante o desafio solidário do Festival Esportivo, que aconteceu entre alunos do 6º ao 9º ano do ensino fundamental e do 1º e 2º ano do ensino médio. Fabrício Preto Guerra, diretor do colégio, destacou que a atividade é importante para despertar nos alunos a importância do trabalho social em prol dos menos favorecidos. A gente incentiva muito, né, a solidariedade, o ajudar o próximo. A gente havia feito uma campanha de arrecadação para os prejudicados, né, as vítimas da enchente do Rio Grande do Sul, que eram, né, no caso, eram produtos de higiene pessoal. E agora, então, a gente fez uma arrecadação de alimentos. São 9 toneladas de alimentos arrecadados pelos alunos do Colégio Mater Dei e elas serão destinadas a 6 entidades aqui do município de Pato Branco. Então, para nós, realmente, uma alegria muito grande poder fazer essa entrega hoje. Os alimentos, a partir das entidades, serão entregues para as famílias em condição de vulnerabilidade social aqui de Pato Branco. 9 toneladas de alimentos que chegarão a centenas de famílias. Os alimentos arrecadados foram entregues para 6 entidades do município de Pato Branco: Fundabem, Gama, Jojocas, Lar dos Idosos, Missão SOS Vida e Remanso da Pedreira. O presidente mirim do Jojoca, Robert Valdivino da Silva, agradeceu a ajuda. Bem, eu sou tipo o diretor lá das crianças, né? Eu também gerencio mais ou menos a mercearia, me respeito lá, né? Tenho que dar respeito para os meus candidatos lá, né? E é isso. E assim, esses alimentos são muito bem-vindos lá no projeto. São muito bem-vindos para a nossa mercearia. Ajuda bastante, a gente está zerado de alimentos e esse vai para a mercearia solidária em outubro, que o evento vai fazer. Quer dizer, são quantas hoje famílias diretamente beneficiadas do projeto? 112 famílias cadastradas. E essa mercearia de outubro, quem vai, comprar os alimentos vai ser as crianças, que a gente está introduzindo agora educação financeira. Então eles ganham dinheirinho falsos e aí eles acumulam por um mês o valor que eles têm de frequentar comportamento, aí eles trocam pelos alimentos. O resultado do esforço dos estudantes este ano permitiu o recorde de arrecadação. Emocionante, os alunos se superaram, eles estão participando, né, dos jogos interséries e uma das etapas dessa atividade é a Gincana Solidária, onde eles se envolveram, se engajaram, buscaram, trabalharam em equipe, mostraram aí diversas habilidades que são tão importantes nos dias de hoje para eles como estudantes, como pessoas, para tornar o mundo melhor, e eles fizeram muito bem a parte deles.